E voltamos com mais Sea of Stars. Vamos lá. Let's continue our campaign, our history. Olá. Peguei uma joia brilhando aqui. Eu não tinha visto isso no episódio passado. Tá, vambora, galera. Sem perder muito tempo neste lugar. Derrotamos o Meduso. Fizemos o vidro vivo. Ainda nem acredito que estamos livres, blá blá blá. Vocês são fortes. A sonda ficou aqui? A sonda now. Eu tenho que voltar nesses lugares aqui depois pra comprar as receitas das coisas que eu não vou conseguir usar, tipo hambúrguer e rabanada, tá ligado? Eu vou ter que guardar a grana. Eu tô louco pra testar o personagemzinho em combate, eu ainda não testei. Eu tô gravando diretão, galera. O que, que tem aqui embaixo? Acho que não tem nada aqui embaixo. Pra onde é que vai aqui, mano? Quer dizer... É só a gente seguir a história mesmo, né? Repine. Não tem nada pra fazer em Repine. Eu também não achei mais aqueles itens de conjunto de dados, tá? Vamos vir direto pra cá. É só a gente voltar, né? Voltar é tão rápido, né? Vamos lá. Cadê o nosso barquinho? Precisamos ir lá pra cima. Vamos lá. Será que esse mundo é explorável? Será que tem muita coisa pra olhar? Que lugar é esse? Que lugar é esse aqui? Ah, essa é a estação da Velosfera que a gente tem que desbloquear, né? Ah lá, achei mais um conjunto de dados. Legal. Beleza, a gente ainda não desbloqueou a estação da Velosfera. Tem que fazer a tecnologia do local voltar a funcionar. Nossa, Pináculo Sacrosanto. Ó, louco. Pensei que fosse um bicho, mas são várias raízes ou cabos, né? We don't know. Dando a volta só pra ter certeza. Vambora. Oh, comentem aí, galera. Eu vejo que os vídeos estão batendo bastante view, né? E as pessoas estão comentando pouco. Deixem sempre um comentário, se possível, um like. Vocês vão ajudar o canal imensamente com isso. Vocês não têm ideia do quanto que ajuda. Pináculo Sacrosantos, faz tanto tempo. Tenho que determinar a frequência, aguardem. Caralho. Muito foda. Magia de canto, não pode ser. Pensou que eu fosse mais jovem que você? Grande alquimista, se eu entendi corretamente, você nunca visitou este mundo antes. Devo te alertar sobre os cultistas, as origens deles. A gente enfrenta o que vier pela frente, não tem outra opção. Sigamos adiante, então. Cara, muito legal, né? Vamos salvar aqui. Aqui em um mundo sem sol, vamos lá. Eu tô com medo de salvar pra não ferrar as coisas que nem aconteceu no outro episódio lá.
Vamos lá, quero testar esse bicho logo. Vamos usar a rajada aqui pra cancelar o ataque do bicho ali. Olha lá. Não, eu quero usar o fortão aqui pra ver. Cotovelada, que causa dano arcano. Ah, ele revive. Cara, ele revive um aliado. Caramba, ele é forte pra porra. Ele é muito fortão, esse bicho, cara. Ah lá. Ah lá, ele vira um caranguejinho. Muito massa. Muito legal esse personagem. Ele vira uma rodinha. E ao que tudo indica, nosso personagem é mais velho do que o nosso... Ah, não! Fiz cagada. Pulei, era pra usar o gancho. Ao que tudo indica, nosso personagem é mais velho do que o nosso alquimista, né? Ele sabe magia que o cara não sabe, mano. Muito foda. Ok. Não, quem tem que bater é o grandão aqui, né? Causa dano moderado em um único alvo. Vamos ver. Maluco. Filho da puta. O bicho ficou um, dois, e me cancelou ali no final ali. Toma um Big Bang Attack aí do Vegeta. Toma. Ele vira um Focus no final quando ganha. É engraçado. Tá. Por que que eu vim aqui nessa parte aqui? Tipo, eu preciso... Ah, tá. Ué. Não, não faz sentido. Por que que eu vim aqui? Por que que eu desci? Ah, provavelmente deve ter algo a ver com briga, né? Se eu brigasse, eu cairia ali. Se eu caísse aqui e brigasse, eu ia ter que subir, não sei. Opa! Tem alguém nos observando aqui? Sede do Triunvirato. Irmão Kazugin, você raramente deixa seu posto. Aconteceu alguma coisa? Um grupo não identificado conseguiu romper o selo. Um dos integrantes usou magia de canto. O quê? Mas como? Nos disseram que eles não podiam sair da cúpula. Eu mesmo vi. Tinha uma espécie de corpo de vidro. É? O que foi, Rashatter? A coisa está ficando interessante pra variar. É o Pato Donald. Pato Donald não, é o outro pato lá. E... acho que eu deveria dar um jeito neles. Com uma armadilha, talvez? É o Patolino. Sim, medidas rápidas seriam
preferíveis. Inaceitável. O código dita claramente que qualquer um pode tentar. Eita porra! Tomei um susto. Silêncio! O triunvirato da eminência reina absoluto. E eu abstará que sou o líder. Não ouse me questionar. Eu peço desculpas, grande iluminador. Rachater, cuide dos intrusos. Com prazer. pra onde? Pra baixo ou pra cá? Aqui deve ser pra voltar. Emboscada! Do nada, né? Vamos lá. Eu não devia usar o bumerangue, eu devia bater. Da mãe é um ninja. Morreu, otário. Vamos dar um cotoveladão aqui. Combo dele, dano contundente, arcano lunar no único alvo, dispara. Vamos ver esse combo tóxico dele aqui. Caramba, tá um dano bom, só que ele mistura dano normal com tóxico, né? Vamos descansar de novo, vamos abusar da fogueira. Peguei um ovo. Quer dizer, peguei um item de alimentação ali. Ok, vai ter combate aqui. Era óbvio. Como ratos numa ratoeira. Solta a gente! Receio que não posso, garota de repine. O cara de vidro é bem esquisito. Você ouviu? Liberta a gente, senão... Senão o quê? O atual triunvirato da eminência continua incontestado há séculos. Acham que vocês vermes seriam capazes de nos substituir? Já passamos por coisa pior. Então saiam dessa. Caralho! Lá vão eles pro calabouço. O fim é sempre o mesmo. Filho da mãe, vou ter que lutar aqui. Dano em área, Big Bang ataque. Consegui defender um. Vai tomar facada nas costas, mano. Pra deixar de ser trouxa.
Meu amigo. Estou sendo prejudicado. Lumerangue. Caraca, eu não consegui timar o soco desse bicho de vidro até agora. Vou tentar timar melhor os habilidades dele, os golpes dele. Sabe o que é engraçado? Eu não comprei as armas pra gente ficar mais forte. E eu tô dando conta ainda assim, porque o jogo fica fácil com o tempo. O jogo ainda assim é fácil, mesmo você... não tendo as armas com pra poder complementar o dano. Eu pensei que eles fossem colocar um sistema de crafting no jogo, mas eles não colocaram, né? Não que eu ache isso ruim nem nada. Mas poderia ter um craftingzinho, né? Ininteligível. Barreira à prova de som. Minha magia não pode rompê-la. Este aqui não é um cultista. Pode até nos ajudar se o libertarmos. Olha. Pera aí. Tem nada aqui. Não caio nessa de novo. Espero que o mecanismo de soltura esteja por aqui. Carai, prenderam a Serai, mano. Quer dizer, prenderam a gente. A Serai tá solta. A Serai tá sozinha. Caramba, ela é muito mais esperta, né? Ô, caralho, caí. Velho, não, vai to... Como que eu não consigo pular ali? Eu quero... Esse jogo, ele tem um problema de pular nos lugares, né? Complicado. Ah lá, não dá. Não dá pra pular aqui, é impressão minha. Pra pegar o baú. É impressão minha ou não dá pra pular ali, galera? Eu vou tentar mais uma vez. Se eu não conseguir, eu vou embora. Por que que eu não consigo pular ali com o meu personagem? Não dá. Foda-se. Ok. Lança, lança, lua, lua. Era isso? Tão fácil assim? Ah, tá. Aqui era pra voltar. Não era pra pular lá em cima, não. Aqui era só pra voltar, eu tô viajando. Pensei que fosse pra pular lá em cima. Enfim, livre. Obrigado, estranhos benevolentes. Magia do vento vai ajudá-los a fugir do calabouço aqui. O
O código me obriga a deixar os pináculos, mas não vou esquecer essa dívida. Boa viagem. Maluco. Ah, se eu cair certinho aqui, eu consigo pegar o tesouro que tá lá embaixo. Acho que é aqui que cai, né? Tem um lugar que cai aqui que você pega o tesouro, porra. Não, porra. Eu quero pegar o tesouro que tá aqui, cara. Não quero ir embora sem pegar o tesouro. Esse jogo me tá trolando. Opa. Lingote de safira. Deve custar caro esse negócio. Pera, eu puxei. Será que não tinha nada lá embaixo, não? Agora já era. Ah, não consegui dar o gancho no bicho. Vamos lá. Vou dar um dano em área ferrado aqui. Caramba. Eu esqueci de jogar o segundo. Que merda, tô viajando. Eu tô viajando aqui, cara, nessa luta. Esqueci de tacar o segundo frasco no bicho. Vai tomar um socão. Toma, cuzeiro. Esse personagem é o que mais dá dano físico. Esse do vidro. Pra cá tem o quê? Ah, não, eu saí. Eu saí. Ih, voltou os inimigos tudo. Tem problema, não. Tá. Eu acho que eu consigo. Ok, cancelei o bicho. Defendo um e tomo outro. Complicado. Lâmina de plasma. Ok. Temos uma plasma blade agora. Você os matou? Não exatamente. Como assim não exatamente? Eles conseguiram escapar do calabouço. Como? Eles são uma equipe formidável. E tem outra coisa, grande iluminador. Fale.
Nosso prisioneiro foi libertado. Ai, caralho, me deu um susto. Verlote. A minha santa eminência. As armadilhas funcionaram, mas a assassina no grupo tem reflexos como eu nunca vi antes. Lamento, não havia mais nada que eu pudesse fazer. Tivemos muito trabalho para capturar Verlote. Se ele... Verlote não fará nada. Ele segue o código à risca. A tentativa dele de nos desafiar fracassou. E, portanto, ele é forçado a se exilar dos pináculos. Os outros ainda virão. E quando vierem? Defendemos nosso título. Maluco. Tá. O que que eu vou ter que fazer aqui? Pera aí, vamos de novo. Polvo, polvo. Ih, caralho. Ah, tá. Porra. Quase que eu errei o puzzle. Vou ter que quebrar alguma coisa aqui. A emboscada ali, ó. Já vou ter que... Eu acho muito legal as corujinhas. Ah! Eu posso... Eu não sabia disso. Eu posso timar essas quicadas que o bicho de vidro dá no chão. Um, dois, três, depois da última. Eu não sabia disso. Tem que empurrar lá embaixo isso aqui, quebrando alguma coisa lá embaixo. Ou não adianta empurrar porra nenhuma. Que estranho isso aqui. Ah, tá. Idiotice, olha. Pra cá... Pra cá. Agora empurra a pedra pra cá, não é? Ou vai fechar? Se eu empurrar pra cá, quebra aqui. Se eu empurrar pra lá, não sei o que vai fazer. Aqui tá até barrado, né? Aqui não vai. Cancela.
Vamos lá. Eu vou matar logo esses inimigos que sobraram aqui, né? Os fraquinho, né? Meu amigo, cancelar esse ataque dessa coruja tem se tornado uma tarefa mais difícil que o do robozinho do deserto. Como é que eu vou fazer isso aqui? Vamos ver. Acho que eu vou executar logo um. Vamos lá. Vamos ver se dá muito dano isso aqui. Ah, errando o chute não dá dano, não. O jogo colocou o personagem lá no canto da tela. Eu não consegui ver o frasco cair. Ovo de cristal. Um estranho objeto de decoração. Voltei, legal. Tá bom, vamos subir. Quer dizer, vamos descer aqui. E vamos subir aqui na frente. Desce aqui, sobe ali. Bota o ovo ali. Olha. No que isso aí afeta o Grêmio? Deixa eu dar uma olhada. Ah, olha só. Ok. Então não era pra quebrar nada. Isso aqui abriria naturalmente com a objetivo da missão. Sede do Triunvirato. Pera aí. Eu vou falar com os líderes aqui? Eu vou falar com os o pessoal pássaro? Ah, 155 de vida. Recupera nocaute. Recupera ponto de mana. Eu vou fazer esse aqui. Um ensopado. Não, peraí. A torta do berço lunar é melhor. A torta berço lunar é bem melhor. Melhor que sopa de cogumelo. Vamos lá. Peraí. Sobe aqui, desgraça. Aí. Pera aí. 2 e 3. Eu até esqueço onde eu salvo a vez essa merda. Vamos lá. É aqui que salva. Tô viajando. Cajado de neo-obsidiana. Neo-obsidiana. Um mineral criado por neofascistas. Agora vamos subir. E a gente vai se encontrar com o conselho. Novos desafiantes triunfaram nos pináculos. O triunvirato da eminência reconhece sua presença. Então é você quem manda aqui? Você deve se exigir ao grande iluminador como tal. Não viemos aqui para depor vocês.
Então, o que desejam? Estristai. Só vi uma resposta errada e foi a que você escolheu. É inadmissível. Ninguém é digno de estar na presença do nosso Deus. Durante séculos, nosso povo atuou como guardiões do portão. O que pedem é impossível. Escutem, por favor. Quem lhes deu essa ideia enganou vocês. Estristai não é um deus. Nós o criamos. Silêncio! Esses invasores querem violar nossas leis e comungar com nosso deus? O triunvirato da eminência reina absoluto. E eu, Abstarak, sou líder. Preparem-se para a iluminação. Fudeu! Tá, vamos lá. Caramba! Vou focar no mago. Meu amigo. Vamos usar uma rajada tóxica aqui. Oh, cacete. Tá ruim de desviar das coisas aqui. Só o arcano? Vamos ver. Vamos ver o dano que isso aqui dá. Será que eu tinha que carregar alguma coisa? Não deu pra ver se eu tinha que carregar alguma coisa ali. Boomerang. Defendi os 3.000, seu otário. O ataque supremo de fé. Vamos ver o ataque? O dano que vai dar? Ah lá! Maluco! Não consegui defender a tempo. Vamos ver aqui. Ah, droga! Sacanagem. Quase morri! Caralho! Maluco, não consigo defender. Já era isso aqui. Será que já era isso aqui?
Dano de trevas. Ninguém dá dano de trevas. O Rexan dá, né? Vamos tentar fazer um negócio aqui. Meu amigo. É agora. Ou resta todo mundo. Deixa eu pensar aqui. Eu vou usar um escudo lunar aqui, que não tem o que fazer. Pelo menos isso vai dar uma defesa, né? Terror verdadeiro, que é o mais forte, não vai dar dano. Nossa, deu muito dano. Meu! Ele basicamente matou a gente com essa habilidade. Não tem o que fazer aqui. Vamos lá, a bazuca vai dar um míssil em cada um. Só um, beleza, tá bom. É ruim, mas não tá tão ruim, tá ligado? Vamos curar a Valerie. Não tem muito o que fazer aqui. Se eu der dano em área, vai morrer um, porque o cara ali não vai aguentar. Vamos bater aqui. Boa, morreu um. Cura ela. Não tem muito o que fazer aqui. Vamos atrasar. Caralho! Complicado desse jeito, hein? Vamos usar a nossa Suprema aqui. Mesmo a gente perdendo vida, a Grande Águia consegue cancelar o ataque do... do bicho. Aê, matou. Matou um deles. Morreu. Maluco. E luta difícil, na moral. Por alguns segundos eu falei, eu pensei, vou morrer. Acabou que deu tudo certo. Vida não sei se vale a pena, mas defesa mágica definitivamente, hein. Vamos pegar vida ou defesa mágica, né, que é o que vai nos salvar de alguns ataques. Beleza, a defesa mágica desse aqui já tá muito alta. A desse aqui já tá alta também. Acho que eu vou pegar a defesa física, na moral. Agora eu vou pegar só mana com ele. Então é o fim. Grande iluminador, eu te desapontei. Grande Águia,
Então é assim que você nos agradece? Nós te demos o dom do voo e você retribuiu com nossa destruição. What? O quê? Do que você tá falando? De você findando nossas vidas depois de termos sacrificado o que era precioso. Isso é ironia ou sua crueldade superou a do seu colega? Aeforo. É perfeito. Obrigado, Aeforo. Ótimo. Talvez agora você pare de falar tanto em querer voar naturalmente. Sim, creio que agora eu poderia falar sem parar em como é boa a sensação de voar. Ah, me dei mal. Feliz aniversário, Rechan. Que bom que gostou do presente. Como fez isso? Pensei que um feitiço de transmutação como esse exigisse a alma de um híbrido. É óbvio que descobri um meio, mas você terá que me deixar guardar meu segredo se quiser ter mais surpresas no futuro. Acho que é justo. Ah, experimente. Interessante. Não tem sabor, mas é incrivelmente refrescante. Como você chama isso? Gelimiar, o estado de equilíbrio entre gelo e água. O ingrediente final é o calor da boca de quem o bebe, forçando o contraste quando se transforma em gelo por apenas uma fração de segundo. Mas ele derrete enquanto tenta congelar, e assim você sente uma temperatura aparentemente etérea. Ah, já vi aonde isso vai dar. Ainda tem aquele projeto de frasco em mente? Sim. Estou pronto para outra tentativa de capturar as areias do tempo. A terceira vez da sorte. Vou te acompanhar. Eu esperava que você dissesse isso. Se você pedir com jeitinho, eu te deixo voar nas minhas costas. Nem vem. O Aeforo enganou o Rechan. Tirou desse mundo alguma coisa. Outra mentira. Ele fez um acordo com vocês. O Flashmancer, sim. Muitos de nós foram sacrificados enquanto ele preparava seu presente. O que ele ofereceu em troca? O poder de magia mental. E um propósito no culto a Estrista. Valeu muito a pena. Ai, Foro, não. Isso te magoa? Nesse caso, me traz algum conforto saber que você é amaldiçoado pela imortalidade. Então sofra. Do que está falando? Da Grande Águia. Foi um presente de aniversário do Aeforo muito tempo atrás. Quando ele ainda era como antes, ou o que eu pensava que era. Sinto muito, Rechan. Isso é só mais uma recordação feliz arruinada. No panorama geral, não é importante. Mas isso indica que as ações perversas dele começaram séculos antes do que eu imaginava. Isso muda tudo. Preciso ir. Hã? Por quê? Meus cálculos estavam totalmente errados. É necessário que eu retorne à biblioteca e teste mais hipóteses. Não pode ir embora assim. Precisamos da sua ajuda para resolver isso. Ah, beleza. Essa cópia vai ajudá-los até vocês terminarem sua jornada. Obrigado pela companhia. Foi um prazer. Adeus. Ué. Ele foi embora mesmo. Tem alguém aí?
Ele partiu como se a gente não importasse. Que seja, Rechan fez sua parte e tomou sua decisão. Tem razão, temos que prosseguir. Fer? Estrista está aqui perto. O teletransportador na base da escadaria deve estar operante agora. Caramba, então... Aquele Rechan ali é uma cópia que não vai falar, né? Só vai lutar com a gente. Do nosso lado, no caso. É foda, né? O Aeforo, ele enganou o Rechan em todas as maneiras imagináveis, né? Tipo... E o Rechan limpa as cagadas dele, né? Enquanto paga por algumas. Bom, galera, acho que eu vou encerrar por aqui. Obrigado por terem assistido. No próximo episódio a gente vai arregaçar ali, seja lá o que for que tiver ali embaixo. Mas eu vou encerrar por aqui. Brigadão aí, mano. Comentem. Fui!